Olá pessoal, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, olha onde eu tô. No sítio. A gente veio passar o São João aqui. E a gente vai fazer a fogueira. Aí a gente tá indo tirar os paus ali no mato. Pra gente fazer a fogueira, né? Fazer a fogueira é colocar a bandeirinha. E quando for a noite, a gente acender a fogueira. E eu vou mostrar pra vocês tudo. Aí tirar os paus, pegar os paus ali embaixo. O Ronaldo já foi lá, mas vive. Já desceu e agora eu tô indo também atrás. E é isso. O que eu já pedi foi eles de vista. Não sei onde é que ele está, mas eu vou ver se eu encontro. Não sei onde é não, mas Vixe Maria, me pedido. Esse pedido deles. Agora eu não sei onde é não. Eu vou por aqui pra ver se eu encontro ele. Eu tô perdida. Credo, misericórdia. Tô perdida. Oxe, me perdi, hein? Mozinho! Tá aí! Eita, achei. Tem boy! Até boi, eu volto pra trás. Até Mari Sofia já tá lá já. Eu me perdi. Estão ali na frente. Achei, ó. Agora eu achei. Então, minha gente, ó. Colocou um bocado aqui. Eu tentei carregar mais, só que é longe. E tem que subir uma ladeirona bem grande. Aí eu não consegui, não. Você não enxerga, levanta a mão, assim, ó. Aí eu não consegui, não. E carregar de novo, não. Por conta que por conta que eu não consegui buscar mais pau lá embaixo, não. Por conta que tem que subir uma ladeirona bem grande, ó. Olha, uma ladeirona bem grande. Aí eu tô cansada já. Cheguei a pulso, o Ronaldo foi me encontrar ali embaixo. Me mandou indo, porque é pesado, ó. Aí nós vamos fazer uma fogueirona bem grande, bem autona. Pra acender de noite. E aqui, ó, a gente vai levar pra casa de bebê, a gente vai colocar as bandeirinhas pra todos. Vai ficar bonitinho. Outro dia pra carregar, tá vendo? Lá de longe. Aí tem que subir essa ladeira aqui, que é bem grandona. Aí tem que subir essa ladeira bem grandona, até lá embaixo. Muito longe. Aí, ó, nós vamos fazer a fogueira aqui. E aqui, ó, eu vou colocar as bandeirinhas pra ficar bonitinho, sabe? E ali, nós vamos botar o carro ali atrás. Mandar aqui em tudo que o carro tá... O carro tá aqui, ó. É que a casa vive. E Maria e Sofia tá sentadinha ali. Né, mãe? Né? Eita. E Maria e Sofia tá sentadinha aqui, esperando chegar com a lenha pra nós fazer a fogueira. Minha gente, aqui tá os paus que a gente colocou aqui pra aproveitar o sol e ir secando, né? Porque tá se preparando pra chover. E se secar os paus, a gente vai fazer a fogueira, né? O Ronaldo tá ali embaixo, já cortando os paus pra fazer o apoio da fogueira, né? Cortando aí com a foice. E aí a gente vai começar a fazer a fogueira agora. Então chegou também, já começou ajudando aqui a nós fazer a fogueira. E eu só tô gravando as meninas aí brincando. E vamos mostrar aí pra vocês como é que é feito a fogueira. Gente, você começar a fazer a fogueira, né? Já foi colocado aí os 4 pau lá, ó, como vocês estão vendo aí. E agora vamos começar a colocar a madeira embaixo aí pra formar a fogueira.
cunhada também resolveu ajudar, gente. Ela vai ajudar os meninos aí carregando a madeira pra fazer a fogueira, né? E bora lá. A fogueira nós cobrimos porque tava serenando. Ó, fumaça, né? Botou a bandeirinha. Aí ficou assim, a bandeirinha. Tá assim, fumaça. E minha gente, a gente acendeu a fogueira, gente, só que começou a chover. Agora chover muito. Aí a gente toma aqui dentro de casa, olha gente, a chuva aí no lado da luz, muita chuva mesmo. E a gente estamos aqui dentro de casa e quem ia vir não veio por conta da chuva. O vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder o próximo vídeo e até o próximo vídeo.